respondeu que é uma cobra que engoliu um elefante. Que bacana, você continua com o espírito de criança. E hoje o canal Olho Mágico tem o privilégio de trazer como convidada a minha grande amiga Patrícia Lopes, que é uma intelectual formada em pedagogia, em letras, conhece profundamente os movimentos literários. E hoje nós vamos falar aqui de uma das obras mais importantes da história. O Pequeno Príncipe é o terceiro livro mais lido do mundo. Ele é o segundo livro mais traduzido do mundo, depois apenas da Bíblia. Ele já foi traduzido para mais de 250 línguas. Então, mas para quem não leu o livro, do que se trata a obra O Pequeno Príncipe? Ela começa falando aí de um piloto, um aviador, que vai parar no meio do deserto. E lá o avião dele está quebrado e ele começa a pensar, poxa, o que será que vai acontecer comigo? De repente, no meio dessa confusão toda, aparece o nosso então personagem principal, o Pequeno Príncipe. Que vem aí trazer várias questões, né? Trazer várias provocações para esse piloto. E a partir daí, o livro começa a ganhar sentidos grandiosos, acredito. Quando a gente parte do pressuposto de que uma obra ela não é só uma obra, ela é quase um reflexo da vida, né? E aí você percebe que o autor era um piloto e esse piloto é tão importante na obra, a gente começa a pensar, poxa, peraí, esse livro não é só um livro infanto-juvenil, ele é algo bem maior. Pequeno Príncipe, que é um garotinho que vive de forma isolada num asteroide chamado B612. Correto. E lá cai uma semente de uma rosa e ele passa a cultivar aquela rosa como se fosse a coisa mais bela e mais maravilhosa que o mundo pode oferecer, porque o mundo dele é o asteroide B612. Sim. Na verdade, tem até um livro que se chama A Verdadeira História do Pequeno Príncipe. É um livro que ele faz uma análise do Pequeno Príncipe e dos personagens e do contexto como um todo. E nesse livro é falado, né, que a Rosa é a personificação da Consuelo, que era a esposa do Antônio Ato Saint-Exupéry. Tem uma parte que fala, né, que se dedicar a essa Rosa é diferente, que se tiver, pode ter um campo com 1000 rosas ou mais, mas enquanto eu me dedicar a você, você será a mais importante. Então é uma referência maravilhosa, uma homenagem maravilhosa que ele faz à esposa. Então aquele mundo é o mundinho do próprio autor, né? Do próprio autor. Por que esse livro, entre tantos outros que foram escritos, ele é tão aceito, ele é tão fabuloso? É que ele parece cutucar as nossas feridas, sabe? Então é um livro que ele trata muito dessa questão da perda da inocência, né? O que nós nos tornamos quando crescemos? É isso que é questionado o tempo todo nesse livro. A nossa inocência ela vai ficando de lado, nós começamos a pensar em trabalho, em estudo, em casamento, em problemas, na sociedade, e a nossa inocência, o nosso ponto de vista muda. A gente vai perdendo o sentido mais simples da vida, né? E para de observar as coisas mais bonitas da vida, por exemplo, né? Talvez uma rosa. Quando nós somos crianças, nós criamos laços automaticamente. E é algo tão verdadeiro, tão simples, nós vamos nos tornando adultos, nós não vamos criando laços, nós não vamos cativando, nós vamos criando oportunidades, possibilidades. É isso que é engraçado, né? Parece que quando nós crescemos, nós deixamos um pouco de sentir, né? E começamos a enxergar as coisas de uma outra forma. Parece que o que realmente importa a gente vai deixando de lado, vai guardando nas gavetinhas e vai tirando quando só necessário. Então o olhar da criança sempre vai ser extremamente importante porque ele é verdadeiro. Né? Ele fala que o essencial é invisível aos olhos. Então o que é esse essencial que nós deixamos de ver e que é tão necessário para nós e para a humanidade? A gente lendo o livro, a gente nunca quer se colocar no lugar daquele que é o personagem mais comum, né? Que é o comerciante. A gente é muito mais comerciante do que o Pequeno Príncipe. Sim. Essa ideia de querer ser o Pequeno Príncipe, quando a gente coloca, é porque nós percebemos que nós somos todos esses outros. E que a gente deveria ser muito mais o Pequeno Príncipe. Quando a gente lê esse livro, quando a gente entende esse livro, nem que seja uma frase, a gente acaba colocando a mão na consciência falando que merda eu estou fazendo da minha vida. Sabe, é interessantíssimo por isso. Por isso é um livro que todo mundo tem que ler. Se você não lê, leia. É lindo, né? E tem quem não goste, né? Tem quem não goste.
que... Infelizmente. Não consigo entender a cabeça de alguém que não goste. Mas... Talvez tenha preocupado demais com os números. Com os números. A esposa Consuelo do... Antônio Lá de Saint-Exupéry. Ela nasceu em El Salvador, numa cidade chamada Armênia. E o asteroide B612, ele é a própria cidade onde ela nasceu. É muito bonitinho isso. É lindo isso, né? E lá, se eu não me engano, também existem os baobás, não é? Tem os baobás. Tem os baobás, que na história é muito importante que o Pequeno Príncipe, ele fica o tempo todo aí no planetinha dele, cuidando desses baobás. Porque pra quem não sabe, os baobás são enormes, né? Gigantescos. E ele fica cuidando pra que eles não cresçam muito e não machuquem a rosa. Oh. É lindo. E eu quero agradecer aqui a presença da Patrícia, né? Que gentilmente, generosamente abriu mão aí de alguns momentos do seu dia para poder estar aqui conosco, trazendo um pouco aí de luz para todos nós, né? Que então, isso. Patrícia, valeu. E no vídeo de hoje eu quero deixar um abraço especial para, até de uma forma de coincidência, a nossa aluna, a minha aluna e ex-aluna dela, a Júlia Rebouças. Olha que legal. Então... Muito bacana isso, né, Júlia? Um grande abraço para você. Muito obrigada, Éder, pelo convite. Falar de literatura e ler é sempre algo essencial. É isso aí, galera. É nóis.